Fala, meu amigo, fala, minha amiga. Eu sou o Felipe Luna e a novela tá chegando ao fim. Hernani Brocador finalmente está fechando com o clube e tudo indica que até o final do mês ele já vai ser apresentado para esse novo time. Vou estar falando para vocês aqui qual é o time que ele está fechando, explicar como anda a negociação e quais são os benefícios para o jogador e para o esporte dessa negociação. Mas antes de falar qualquer coisa, cara, deixa eu te pedir. A gente está muito próximo de bater 8 mil inscritos, cara. Então, se você não é inscrito, me dá essa moral, te inscreve aqui. A maioria das pessoas que veem os vídeos não se inscrevem porque se esquece. Então, cara, não se esquece, dá essa moral. Te inscreve agora aí para dar essa força para a gente aqui. E sem muito rodeio, já que você já se inscreveu, vamos lá falar agora do Hernani Brocador. Qual o time que está fechando com o Hernani? Vamos lá, o Hernani Brocador, cara, é um jogador que ele, sim, deu muitos frutos para o Sport, principalmente em 2019, na Série B, no acesso, quase foi artilheiro do Sport na Série B, só não foi porque se machucou no final, acabou que o Guilherme assumiu o protagonismo daquele time ali nas últimas três partidas, salvo engano, e aí ele conseguiu ali perder essa artilharia, mas foi muito importante para o Sport naquela Série B, só que depois em 2020... E esse ano ele não rendeu mais, né? A verdade é que ele nunca conseguiu se firmar depois que o Sport voltou para a Série A. Não conseguiu ir bem com o Daniel Paulista, não conseguiu ir bem com o Jair Ventura e acabou que esse jogador ficou meio que escanteado no Sport. Ele tem um alto salário, né? Ele tem um salário hoje que gira em torno de 150 mil, só que o Sport tem algumas dívidas com ele. Juntando tudo, fala-se em torno de 200 mil reais que esse jogador recebe entre salário e acordo de outros salários atrasados. Pois bem, o Sport vem buscando um jogador para emprestar, para que o Hernani possa voltar a jogar, já que o Sport não conta mais com um atleta para a temporada e também para os planos futuros. E esse time que está muito próximo de anunciar a contratação do Brocador é a Ponte Preta. A Ponte Preta já tem negócios avançados já com o seu empresário, o empresário do Brocador, para que ele possa jogar a Série B pelo clube. O clube precisa de um jogador com as características do Hernani Brocador e o Hernani Brocador precisa jogar. Então, na Ponte Preta, numa Série B, é bem provável que ele faça um bom campeonato, porque é um jogador que pode render muito numa Série B ainda, e é tudo que a Ponte Preta precisa. Então, o empresário do atleta já esteve em Recife esse mês, já conversou com o Sport. O Sport aceita sim emprestá-lo para a Ponte Preta, então agora são só detalhes. Mas tudo indica que o clube que o Hernani Brocador vai jogar a Série B será a Ponte Preta. E isso é bom porque a tendência é que o Sport divida o salário desse jogador com a Ponte Preta. Ou seja, o Sport vai deixar de gastar em torno de 200 mil para gastar 100 mil reais. Ou seja, vai ter uma economia aí, se a gente colocar agora o meio do ano inteiro, aí provavelmente 7 meses, o Sport vai economizar 700 mil reais, que podem ser investidos, quem sabe, no André, que está livre no mercado aí, o Sport ainda não contratou, né? Ou seja, não fez sequer uma proposta. Mas é um alívio para os cofres do Sport e também um alívio para o Hernani, que rendeu muito para o Sport, mas não merece passar por essa situação. Eu particularmente gosto muito do Hernani e torço que ele vá para a Ponte Preta e faça uma grande Série B. Mas eu quero ouvir a opinião de você. Você gostou disso aí? Se você gostou dessa informação, cara, comenta aqui embaixo, tá bom? Fala aí se você gostou, se você deseja sorte pro Brocador, se você não gosta do Brocador, comenta aqui embaixo, tá? E essa informação, ó, eu consegui captar antes com o Meu Esporte, que é um perfil do Twitter. Então segue os caras lá, que eles sempre estão trazendo informações, tá bom? Te inscreve aqui no canal, ativa o sininho, dá like. E assim que tiver uma nova informação, volto trazendo aqui tudo na íntegra para vocês, tá bom? Um abraço para todo mundo, até a próxima. Tchau, tchau.